Goleada do Liverpool, goleada do Bayern e vários jogaços. Essa foi a segunda rodada da Champions League 21-22. Eu sou o Lucas Figueiredo, esse é o Futebol Brasil e agora é hora de montar a famosa e tão querida seleção da rodada. Bem, para quem assistiu o grande jogo da rodada, né, Manchester City contra Paris Saint-Germain, sabe muito bem porque eu coloquei Gianluigi Donnarumma no gol. Fez 7 defesas, algumas cruciais no jogo e foi muito seguro. Chegou inclusive a encaixar uns chutes fora da área, algo bem impressionante. O detalhe é que esse foi o jogo de estreia dele em Champions League, ou seja, o cara já começou voando. Triste pro Navas, né, que assistiu do banco, sua vaga meio que escorreu um pouco mais das suas mãos. Vou fazer aqui também uma menção honrosa ao Georgios Athanasiades, do Sheriff, pela partida muito boa contra o Real Madrid. O goleirão sofreu contra os blancos, pressionando muito o jogo inteiro, mas segurou o que dava e garantiu a vitória histórica em pleno Santiago Bernabéu. Vamos para a zaga e eu optei por uma formação de 3 zagueiros para não ser injusto, né? Começando com o Rafael Toloi. O ítalo brasileiro foi líder da Atalanta em campo, desarmou, interceptou chutes e apoiou o meio campo. Aliás, ele apoiou tanto que ele parecia às vezes um lateral, né? Crucial para a vitória do time italiano contra o poderoso Young Boys. Do lado oposto, Lucas Veríssimo merece essa vaga. O jogo muito seguro contra o Barcelona foi uma coroação do bom momento que vive o Santos. Ganhou tudo pelo alto, desarmou, bloqueou chute, foi um monstro. Ele foi líder em números em todas as ações defensivas. Jogo para colocar no DVD. E vamos fechar a linha de defesa com Milan Škriniar, da Inter de Milão. Quando o jogo é 0-0, normalmente as defesas aparecem como destaque, e aqui é um exemplo bem claro disso, né? Anulou o ataque do Shakhtar do lado do campo e ainda jogou como um garçom do Nerazzurri, fazendo 8 lançamentos longos e acertando 7 deles. O melhor jogador da Inter nessa segunda rodada. Uma menção honrosa aqui para a defesa é do Bonucci, né? Que sofreu, mas segurou Lukaku e um jogaço em Turim. Vamos abrir agora nossa linha de 4 meio-campos com um brasileiro do Zenit, Douglas Santos. O Zenit atropelou o Malmo e o ala esquerdo foi um dos melhores da partida. Deu pelo menos 6 passes-chave durante o jogo, acertou os cruzamentos e deu uma assistência para o gol de Claudinho. O ex-galo jogou muito na segunda rodada. E a seu lado, Curtis Jones. E meu amigo, esse aqui comeu a bola. Ele dominou completamente o meio campo do Porto, deixou bem claro que a saída de Ronaldo não vai ser tão sentida assim. Eu não digo só pelas 2 assistências no massacre do Liverpool, não. Ele foi o maestro dos Reds aqui, sendo o meio campo que mais participou do jogo, e isso com 20 anos de idade. Olho nele. Agora vamos para alguém mais famoso, né? Thomas Müller é o nosso outro meio campo em mais um massacre do Bayern de Munique na Champinha. E bem, ele foi o Müller de sempre, né? Foi o garçom no ataque dos bávaros com 2 assistências e comandou a linha ofensiva. Não que o Dinamo de Kiev tenha oferecido grande resistência, mas muito do controle da partida foi aqui na parceria entre Müller e Kimmich. Como sempre, o alemão sendo craque na competição. Vamos fechar a meiuca com Dani Parejo do Villarreal. Olha como são as coisas, né? O jogo contra o Manchester United tinha um rumo completamente diferente, quase um massacre do time espanhol, só que algo que não se converteu em gols. E no fim o Robozão marcou e virou o jogo. Mesmo assim, Parejo foi o grande protagonista da partida. Ele dominou o meio campo, impediu a criação de jogadas do United e merece muito aparecer entre os 11 da rodada. Chegou a hora de ir pro ataque e aqui foi uma escolha mais difícil porque a gente teve muito craque deixando sua marca, né? Sané é um deles, que deixou inclusive seu gol e deu uma assistência no Allianz Arena em Munique. Parte do avassalador ataque bávaro, Sané vai ganhando cada vez mais espaço entre os titulares, né? Contratação milionária do clube alemão, que não rendeu tanto ano passado, parece ter deixado tudo para trás porque começou essa temporada com o pé direito. Já são 2 assistências e 1 gol na competição continental. Já que o ataque foi dominado pelos massacres, nada mais justo do que colocar Salah do lado direito aqui. 2 gols contra o Porto, que deixaram bem claro porque ele é considerado um dos melhores jogadores da Premier League. Salah foi agudo como sempre, né? 2 chutes, 2 gols no Estádio da Luz. Isso jogando apenas 60 minutos da partida. E aqui, lógico, eu preciso fazer uma menção honrosa a Roberto Firmino, que entrou no lugar de Salah no segundo tempo e também fez 2 gols. Depois de muito tempo, o famoso trio dos Reds marcou na mesma partida, Salah, Mané e Firmino. O brasileiro não vinha sendo titular, mas com um jogo bem abaixo do Diego Jota, mostrou que ainda tem muito desses lugarzinhos entre os 11. E vamos fechar a seleção com ninguém mais, ninguém menos do que Robertinho Leva. É, Robert Lewandowski, como sempre amassando os adversários
Isso em 27 minutos, né? 27 minutos de jogo e o cara já tinha marcado 2 gols e já estava tranquilo como quem faz direito seu trabalho de sempre. Chega depois dessa partida aos 4 gols em 2 jogos, atrás só do Haller, do Ajax, que tem 5. E é isso aí, estimaço. Essa é a seleção da rodada. E se você curtiu, já desce o dedo no botão de like. Não esquece também de se inscrever e clicar no sininho para não perder nenhuma novidade do canal. E ó, se você quiser ver vídeos anteriores, é só clicar aqui ou aqui. Valeu pela atenção e até a próxima.